seríssimas. Eu acho que o Marius colocou uma coisa importante, que não é simplesmente uma questão de ser ou não simpático, uma causa simpática. Né? Enfim, que as pessoas fumem, não é bem. Essa é uma questão absolutamente estratégica. Né? Além das razões que o Maurício levantou, quer dizer, todas as complicações que envolvem o proibicionismo e este certo interdito para enfrentar a questão, acho que tem uma outra coisa que é por onde eu pego, eu não conheço, enfim, que é por onde eu tenho trabalhado, mas que é o quanto o dito combate à droga ou a prevenção ao consumo de droga, na verdade, tem acionado duas coisas extremamente complicadas que talvez, na verdade, vão somando nessa espécie de interdito para discutir a coisa mais seriamente. Né? De um lado, é a militarização da segurança pública, e de outro lado, aquilo que a gente poderia chamar uma policialização das políticas públicas e das condutas. Né? Quer dizer, enfim, então, isso a gente pode depois, enfim, discutir mais um detalhe, isso acho que valeria uma conversa inteira, comprida, né? Não é o caso da gente fazer aqui, eu tenho a impressão que você também vai lidar com isto, né? Mas a gente pode, aonde a gente vê, inclusive, qual é, vamos dizer, o jogo de ressonâncias, de paralelos e proximidades que tem com o que acontece aqui. Por que diabos, de repente, enfim, em nome do convênio, sobre a cobertura do convênio, eles vão começar a investigar este assunto? Não era para isso que a polícia estava aqui. Seja, a troco do quê? Né? Então, qual é a proximidade que isso tem, seja, enfim, com a questão da lei seca, toque de recolher, internamento compulsório? Tem uma série de coisas que estão acontecendo com uma certa é sistemático, né? Sempre, na verdade, um pouco na ideia de que, enfim, tem que proteger o cidadão. A coisa do toque de recolher é fantástico, né? Porque é, não sei se vocês sabem, enfim, me deu o trabalho de analisar um pouquinho o decreto, que é um projeto de lei que tá sendo discutido, que, na verdade, isso aí já está sendo praticado, acho que, sei lá, são 72 municípios, não sei quantos estados, e várias cidades de São Paulo. E tem um projeto de lei aqui em São Paulo que está para ser aprovado, que é extraordinário. Porque diz assim, em nome do ECA, porque, como você sabe, o Estado tem que defender as crianças e os adolescentes, em nome do ECA, então estabelece-se o toque de recolher nas vias públicas, enfim, a partir das 23 horas não pode ter criança e adolescente na rua, e daí se estabelece uma patrulha vigilante formada por conselheiros tutelares, do Conselho Tutelar, Polícia Civil e Polícia Militar. O que a Polícia Militar tem a ver com isso, entende? Para fazer uma coisa de vigilitantismo, né? Para fazer a vigília e fazer aquilo que chama-se o encaminhamento. Encaminhamento quer dizer prisão, né? E aí diz assim, bom, se pega o garoto que está fora na rua, na via pública, como se diz, no horário da escola, né? Ou está com... Os comportamentos de risco é bebida, tabaco, droga, lan house, som alto e por aí vai. Quer dizer, qualquer coisa, o poder discricionário da polícia é total, é ela que vai definir se é risco ou não é risco, total, né? Então não é à toa, na verdade, que o aumento de prisão por tráfico está aumentando, porque é inteiramente discricionário, que é o que define o que é risco e o que não é risco, né? Bom, e daí, enfim, daí se a criança, se o jovem é pego numa situação de risco, vamos lá discutir o que é, ele é recolhido, a família é chamada, e se houver reincidência, a família é multada, e se houver reincidência da multa, ela pode ser presa. Bom, isto em nome do ECA, da democracia, da proteção do corpo, do cidadão, etc, etc. Bom, então isso está acontecendo em vários, isso é um exemplo entre vários, a gente pode ficar horas discutindo isto, né? Mas o que mais me deixa inquieta é exatamente isso, quer dizer, como você tem de um lado aquilo que eu chamaria gambiarra jurídica, né? Na verdade são normativas jurídicas que são estabelecidas, são normativas que muitas vezes é o juiz que instaura, ou são pequenos, são decretos, são instrumentos jurídicos, né? Que seja o toque de recolher, seja o internamento compulsório, seja, enfim, essas coisas, inclusive, ou então o próprio convênio, né? São certas gambiarras jurídicas pelas quais a polícia militar entra para fazer coisas que, no limite, eu não sei, enfim, seria um pouco investigar isso com um pouco mais de detalhe, mas eu arriscaria dizer que são dispositivos que, em um certo sentido,
desativam, inclusive, aquilo que é definido como jurisdição própria das polícias. Porque então, ela vai se permitindo fazer coisas que não está definido, inclusive a Polícia Civil, inclusive a Guarda Municipal Metropolitana, que passa a ter funções militarizadas, que não é função dela constitucional, né? Ou estadual, enfim, tem uma coisa, tem definições jurídicas em torno disso. Então, na verdade, são dispositivos que vão desativando a própria lei, num certo sentido, né? E pelos quais, na verdade, a Polícia Militar vai entrando em áreas em que ela não deveria entrar. Então, na verdade, é uma concepção militarizada, como você sabe, a concepção militarizada, e, na verdade, é o combate ao inimigo. Não se trata de defesa do cidadão, né? Combate. Essa noção da guerra-droga. Junto com uma policialização das condutas, né? Os colegas que têm presença, que têm acompanhado o que tem acontecido na Cracolândia, por exemplo, seja como militantes, seja como profissionais, seja como pesquisadores, o Daniel De Luca, na verdade, ele conta bem isto, ele vai falando que, enfim, ele mostra exatamente isso, a diferença entre trabalho social e repressão é nula hoje em dia. Então, na verdade, entra o assistente social junto com a polícia militar, polícia civil e a Guarda Municipal Metropolitana. Então, é uma concepção inteiramente securitizada, né? De direitos, enfim, na verdade, desativa isso. Então, o ponto que me inquieta, que eu acho que vale a pena discutir, é por que, que isso é uma pauta importante, né? Além das questões que o Maurício levantou, é que, de fato, ela é inteiramente estratégica por um tipo de lógica que está sendo acionada, pela qual se dá exatamente a militarização da segurança, essa policialização das condutas e da própria concepção de ordem, com um enorme consenso que vai sendo construído em torno disso. Porque é enorme, exatamente, né? E a droga é peça chave nisso. Então, enquanto no mundo inteiro se discute exatamente a despenalização, a descriminalização, aqui tem, neste país está acontecendo uma coisa que eu acho que a gente vai ter que entender. Acho que vocês que estão acompanhando isso melhor, quer dizer, qual é o que anda acontecendo com o conservadorismo de direita, que eu acho absolutamente assustador, né? E provavelmente não tinha esse dado que você colocou, quer dizer, que depois da lei de 2006 aumenta. Né? Quer dizer, porque, na verdade, é a polícia que define o que é consumo, que está consumo, como também é ela que vai definir o que é risco e o que não é risco. Entendeu? Se está numa lan house, é risco ou não é risco? Indefinido. Né? Então, de fato, e aí a questão da droga é absolutamente estratégica. Né? Então, eu acho que é uma questão de uma pauta política importante, né? Absolutamente atual, né? E que eu acho que está... Aqui ela está sendo acionada para esse tipo de coisa. Bom, enfim, daí acho que a gente poderia discutir mais, enfim, a gente pode pegar coisa nos detalhes, né? E a gente pode, enfim, um pouco descobrir, um pouco detalhe disso que eu estou chamando, gambiarras jurídicas que vão se multiplicando e pelas quais exatamente esses processos começam a entrar em vigor. Com enorme consenso em torno delas, porque é todo o discurso de defesa da cidadania, dos direitos do cidadão, da proteção, enfim. E toda uma concepção, portanto, de cidadania e de direitos, que é a proteção em relação ao outro. Né? Então, tem um deslizamento aí que eu acho que é super complicado, né? Da própria noção de liberdade, né? Que é liberdade e proteção em relação ao outro. Né? E isso cola, né? Vai colando, né? em todo o discurso. Em todo um senso comum que está aí, que acho que a gente percebeu isso de uma maneira bastante evidente nesta onda, enfim, que se armou em torno dos episódios aqui da USP, né? O conservador.